Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. Como é que você tá, mano? Beleza? Comigo, graças a Deus, tá tudo bem e é um prazer tê-los aqui novamente em mais um vídeo agora, continuando, né, a nossa série, o capítulo número 3. Galera, essa série eu tô fazendo em live e em vídeo, tá? Então é importante que, caso você tenha perdido alguma coisa, você veja na nossa playlist, né, de nome Dawn of Ragnarok, para que você não perca nada. Nós fizemos o episódio 2 ontem em live, e só que não exploramos nada da história, tá? Nós exploramos só o mapa, fizemos quests diversas e tal, e agora eu vou continuar exatamente do ponto onde nós paramos no primeiro vídeo, que era procurar por Eissa, né? Peço pra vocês que já deixem aquele like. Olha essa trilha sonora, velho. Peço pra vocês que já deixem aquele like matador pra auxiliar o nosso trabalho, tá? Se não conhece o canal, fica com a gente, se inscreva, vai ser um prazer tê-lo aqui, tá bom? Então vamos lá. Se eu não estiver errado, galera, a Eissa, ela tá por aqui, ó. Ó, isso mesmo, ó. Dá pra gente chegar, só que vai ter que atravessar toda essa parada. Mas dá pra gente poder pegar o poderzinho aqui, né, mano? Então vamos lá. A Rugger existe pra isso. Então vamos lá. Aí, ó. Esse lugar é altamente protegido. Ela tá em algum lugar aqui, meu. O sonho de consumo de uma princesa muspelita. Opa! O que é isso? Se perdeu, Aesir? Depende. Estou procurando alguém. Soube que a encontraria aqui. Sabe quem é? Muspelita. Mais ou menos da sua idade. Chama Eissa. O pai dela é, como posso dizer, um tolo vanglorioso que se acha um deus. Nunca ouvi falar dela. Então não tem problema se eu ficar um pouco, pôr os pés em uma piscina de fogo relaxante. Tenho uma ideia melhor. Oh! Dê meia volta e volte por onde veio. E tome muito cuidado onde pisa. Não é assim que se recebe uma visita curiosa. Que tal guardar isso? Por quê? Teme por eu saber usar? Com certeza sabe. Razoavelmente bem. Mas eu teria que te matar depois. Não se preocupe. Não vai. Largue a arma aí. Tem uma saída melhor. Mas que graça teria? Uou! Tá, vamos brincar então, moço. Você gosta de frio? Flagelo do fogo! Olha que apelona! Pô, aí deu ruim, mano.
Rolou. Caramba! Pô, pera aí, mulher. Não faz isso não, mano. Nossa, mano. Morri, velho. Caraca, brother. A minha esquiva, né? Tá muito, muito, muito ruim. Tá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Largue a arma aí. Tem uma saída melhor. Mas que graça teria? Não vai aí pro meio, mulher. Vem pra cá. Não, mano. Aí. Que apelona, velho. Vem não, mulher. Calma. Vai chegar a sua vez. Toma um pisãozinho aí pra largar a mão de ser boba. Já era. Nada de usar quinquilharias, combinado? Oh, não. A vanglória divina. Me puna. Não suporto isso. Se eu fosse você, deixaria as gracinhas para a hora certa. Sorte não usa uma bugiganga. Mas também não morre de jeito nenhum. Então foi você, Neitre. Por qual rixa está enfrentando meu pai? Ele capturou meu filho. Vou dar ao seu pai um gostinho do próprio veneno. Anda, para que eu troque a criança dele pela minha. Dá pra ver que não conhece meu pai. Seu filho? Baldur, eu presumo. Ele tem algo de que meu pai precisa. E se for assim, papaizinho me deixaria morrer em vez de ceder às suas demandas. Se quiser resgatar seu filho, vai precisar de algo muito mais valioso do que eu para negociar. Eu, a filha dele, não vou servir. Então não tem mais motivo algum para você respirar. Eisa! Encontramos! E com... Ah! O quê? E? O que encontraram? Eisa não gostaria que eu falasse? Eisa não está mais aqui. Eu sim.
Havi de Asgard, senhor do frenesi. Minha calma está nas suas mãos. Mural! Eis acredita que pode ajudá-la a entrar em um cofre antigo. Fica numa caverna, por ali. Enquanto Surt viver, meu filho será prisioneiro dele. Mas como matar alguém que não pode ser morto? Se a morte não é a fraqueza dele, tenho que descobrir qual é. Tá. Então não é a Aesa a nossa moeda, né, de barganha, tá ligado? Receba! Você pode ler isso pra mim? Eu? Eu posso tentar. Decifrar runas élficas não é um negócio fácil pra mim. Vai se sair melhor do que eu, e isso vai ter que bastar. Fala algo sobre um cofre antigo, uma porta, uma entrada secreta? Não, mas eu sei decifrar isto. Olhe, duas montanhas grandes ao norte, o sol e a lua acima. Só isso? Desculpa, Aesir. Somos só mineiros, não especialistas em escritos antigos. Não se preocupe, você ajudou bastante. Achei seu mural, Aesir. Vamos ver. O cofre está entre duas grandes montanhas ao norte. Devo procurar lá. Tá. Bora atrás desse cofre, velho. Pelo jeito tá longinho, tá longinho. É, tá longinho. Caraca, tá bem longinho. É mais próximo daqui, eu acho, né? Vamos lá. Fica pra lá, atrás daquela montanha. Puta, fiz besteira. Ai, essas habilidades. Vambora.
Galera, comentem pra mim. O que vocês estão achando? Vocês estão curtindo? Não estão curtindo? Como é que é? Eu gosto muito de compartilhar minha opinião com vocês e saber, né, a opinião de vocês também. Por enquanto tá tudo de boa. Tem alguma coisa na DLC que você não gostou? Comenta aí, velho. Não precisa esperar o vídeo acabar, não. Cara, fica atrás da montanha, mano. Quase. Eu acho que se eu dar a volta, vai ser mais rápido do que se eu escalar, saca? Oxe, mano. É aqui? Ih, rapaz. Com certeza vai ter uma entrada em algum lugar. Vamos dar uma olhada aqui. Ali embaixo. Vamos. Partiu. É, não era bem isso, mas vamos lá. Descubra um jeito de entrar. Cara, eu vou ter que usar a habilidade que eu não tenho. Opa! Ah, ali! Não vou precisar, não. É o esqueminha lá de novo, ó. É... Saquei. Os musbelitas estiveram aqui. O fedor deles ainda está no ar. Para onde aponto este aqui? Aberto! Ixi, eu vou ter que abrir o outro também depois, pelo jeito. E eu vou precisar da habilidade do poder de Muspel. Que lugar estranho. Tem cheiro de morte. Nossa, cara, como que tem stuttering, né, mano, nesse jogo. Puta merda, cara. Marcas de arrasto e sangue derramado. Mas só um pouco. As vítimas ainda estavam vivas. Só musbelitas deixam essas pegadas cinzentas. Um par é maior que o resto. Sigrum e Halsten. Quem quer que tenha feito isso, farei com que pague caro os ferimentos no peito deles.
idênticos e cauterizados. Nunca vi nada parecido. Não são naturais. Caraca, mano, são os nossos amigos, mano, que a gente conheceu no comecinho, que nos deram o Strayhugger. Quem esteve aqui fez questão de tomar posse do lugar. Mais símbolos élficos. O que estava nesta parede ficou intocado por eras. Até agora. Eisa tentou entrar neste cofre e desvendar os segredos dele. Mas alguém passou na frente dela. Aquele ser trouxe os Pelitas para cá. Provavelmente, Sigrum e Halsten eram seus prisioneiros. Feridos, mas vivos. Os anões foram levados para o centro desta câmara, onde parece que foi preparado algum tipo de ritual. O orquestrador queria o antigo objeto élfico que estava preso na parede. Possivelmente até o usou no ritual. Foi isso que levou à morte dos anões. Depois, os Muspelitas foram embora com o objeto. Mas o propósito do ritual continua sendo um mistério para mim. Eita, mano. Aquela insígnia, acho que a vi antes em Eitri, enquanto procurava por Baldur. Talvez eu encontre algumas respostas lá. Tá. Encontre em frente o assassino. O assassino usa uma insígnia vista no sudeste de Eitri. Eitri, mano. Eitri. Aqui. Eitri é aqui. Bandeiras na área correta terão essa mesma insígnia. A área pode estar sendo fortemente vigiada. Será que é aqui, mano? Aqui ou aqui? Bom, beleza. Deve ser. Mas antes... Mano, para com stutter em jogo, pelo amor de Deus, cara. Puta, eu fico tão puto. Antes, deixa eu dar uma olhada aqui. Opa! Deixa eu ver o que, que a gente encontra no outro lado, mano. É isso? Ué? Eu jurava que seria isso, cara. É, mas eu acho que não mesmo. Não vamos utilizar isso agora. Então vamos lá embaixo. Vamos procurar por aquela insígnia. Meu, olha esse lugar. Galera, eu acho que é por ali, meu. Posso estar errado, mas vamos ver. Não. Montanha de ouro é tudo que há, né? Thank you.
Sempre bom dar uma olhada, né? Nada, vambora. Sai, bichinho. Ursinho Puff, sai fora. Uou. Ah, esse aqui deve ser mais um daqueles lances dos anões, né? Vamos dar uma olhada também, que é legal. As bigornas lá, né? Ah, esse aqui eu já fiz, pô. Tô viajando. Altar anão. Mostra o que tem adiante. Deixa eu ver aqui onde a gente tá indo. Cara, eu acho que a gente tá fugindo um pouco do lugar, mano. Tem uns lances aqui, uns lances aqui. Fala aí, rapaziada. Lutador, lutador. Cara, a trilha sonora é demais, cara. Nossa, agora juntou uma galera. Cola aí, rapaziada. Vem todo mundo. Que delícia, velho. Tá, guys. Isso aqui também não é o que nos interessa. Beleza.
Sudeste de Eitri. Será que é aqui, mano? Mano, eu vou colocar um ponto aqui. Vamos lá, vamos dar uma olhada. Não, sai você. Deixa eu ver onde eu marquei lá. É, pode ser, né? E aqui do lado já tem outro lance também, ó. Isso. Preciso encontrar mais anões pra salvar, tá ligado? Pai anão, hein? Olha lá. Saiam! Caiam fora! Afastem-se! Saiam de perto de mim! Sumam! Sumam! Vão comer! Uou! Ergue desprezado! Sejam moça, tá salva. Ah, olha o símbolo. Tá. Deixa eu sair um pouquinho de perto. Só pra mostrar pra vocês quais são os símbolos, galera, que aparecem. Esse aqui é o símbolo dos anões. Tem 12 pra gente poder salvar. E aí a recompensa é bem legal. Você se machucou? Eu ia te perguntar a mesma coisa. Vou sobreviver graças a você. Você lutou com mais coragem do que eu seria capaz. Eu já pratiquei muito. Te daria algo como agradecimento. Mas devo ter deixado cair minhas coisas ao tentar fugir. Fique em segurança. É recompensa suficiente. Mesmo assim, queria te dar alguma coisa. Conhece o abrigo de Grenhelir? É uma caverna cheia de cristais imensos. Passe lá para me ver. Os animais, sabe? Juro que os ouvi conversar. Achei que estava enlouquecendo, até que vi que eram Jotnar. Falaram algo sobre se reagrupar com outros em uma praia preta, a oeste de Sudramilna, eu acho. Esse nome te significa algo? Não sei, mas talvez eu procure essa praia preta e veja do que eles estavam falando. Mantenha-se alerta. E obrigada de novo. Talvez eu te veja no abrigo de Grenhelir. Beleza. Um a mais pra conta, isso é muito importante. Acabei de ver aqui no celular que saiu o teaser da série do Obi-Wan. Meu Deus do céu! Eu preciso disso! Tá. Vamos continuar o nosso caminho. Ah!
preciso focar nas coisas que estão ao redor pra ver se eu acho, né, as bandeiras com aquela insígnia. Provavelmente vai ter só lá no lugar onde o cara realmente vai estar, mas não sei, né? Vamos olhando. Opa, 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 opa! Putz, eu acho que não é, né? Não, não é. Pelo menos as bandeiras são diferentes. Mas vamos, já invadimos mesmo. Sofra! Ó, é diferente as bandeiras, ó, tá vendo? Passe os olhos. É, não é aqui não, galera. Não é aqui não, senão a Sunin tinha falado, velho, tinha mostrado. Vamos ver se tem algum outro acampamento ao sudeste de Eitri. Cara, acampamento não tem, mano. Será que é isso aqui? Mano, pode ser isso aqui. Pode ser isso aqui. E pode ser isso aqui. Vamos por eliminação dos que estão mais próximos, né? Vamos aqui. Onde está? Não é possível que esteja ali, tá ligado? É muito pequenininho. Não tem cara de lugar onde eu vá encontrar alguma bandeira e tal. Mas vamos lá. Não, galera, não é aqui. Ó, tem bandeira ali, ó. Vamos dar uma olhada na bandeira. Não é a bandeira que eu procuro. Então aqui já não é. Pode ser aqui. Nem sei se eu já fui naquele lugar, mano. Mas vamos. Lugar que eu tava, mano. Aí eu viajando. É, galera. Então eu acho que só resta... Mano. Isso aqui, tá ligado? Ele tá bem a sudeste. Ou eu não tô sabendo mais ler ponto cardeal, tá ligado? Vamos lá.
tá dizendo que a área pode estar sendo fortemente vigiada. Faz sentido ser ali, né? Ali é um moinho. Deu uma olhada. Né, cara? É um moinho, mas... Nada das bandeiras. Mano, eu tô errado ou o jogo tá errado em ter apontado esse lugar pra mim, mano? Ó, tudo aqui, mano. Eitri, ok? Eitri. Nossa, cara. Será que é isso aqui, brother? Geralmente, quando o mapa falava assim, ah, está a sudoeste de tal lugar. Não está no lugar. Mas está a sudoeste do lugar. Quer apostar que ele está falando a sudoeste das, dentro da cidade, mano? Aí seria aqui, ó. Eu acho. Putz, só faltava, mano. Nossa, eu perdendo esse tempo todo procurando no sudoeste. Sudeste, né? No sudeste, fora da cidade. Quer ver, mano, que é dentro? Já vi a insígnia do cofre. Ó lá. Antes, se achá-la, talvez eu encontre o culpado também. Puta merda. Toda essa diversão. Ó lá, mano, a insígnia. Ah, Kalil. Puta merda. Tem pouco tempo para pensar sobre o Ragnarok. Quando a tempestade vai chegar? Amanhã? Ou daqui a... É dentro da cidade, mano. Seja depois. Prendi o Loki por qualquer papel que tenha tido na crise do Baldur. O filho dele também está preso nas minhas correntes. E Surt, as profecias dizem que ele vai desempenhar um papel no Ragnarok. Mas por agora, ele é só o sequestrador do... Oxê. Não o portador do Crepúsculo. Mas, quando Baldur estiver seguro... Voltarei a Asgard para reunir um exército. Muspelheim tem de ser conquistada. Sem piedade. Aonde você foi? Pode vir, mano. Pode vir todo mundo. Sai, mano. Chatos, hein? Ah, você é a Simara, velho.
Filha da mãe. Eu não posso deixar essa mulher ser sumonada. Eu não posso deixar essa mulher ser sumonada. Que aí dá muito ruim, mano. Dá muito ruim. Em meio a toda essa diversão, tenho pouco tempo para pensar sobre o Ragnarok. Quando a tempestade vai chegar. Amanhã ou daqui a muito tempo. É provável que seja depois. Prendi o Loki por qualquer papel que tenha tido na crise do Baldur. Kamen! Kamen! Não vai fugir! Toda essa diversão. Tenho pouco tempo para pensar sobre o Ragnarok. Quando a tempestade vai chegar? Amanhã? Ou daqui a muito tempo? É provável que seja depois. Prendi o Loki por qualquer papel que tenha tido na crise do Baldur. Agora eu fiz a coisa certa, não vão chamar ajuda mais. Em meio a toda essa diversão, tenho pouco tempo para pensar sobre o Ragnarok. Quando a tempestade vai chegar? Cara, bugou a fala dele, hein, mano. Ou daqui a muito tempo. É provável que seja depois. Toda essa diversão. Tenho pouco tempo para pensar sobre o Ragnarok. Quando a tempestade vai chegar? Amanhã? Ou daqui a muito tempo? Ah lá, bugou a fala dele, mano. Seja depois. Prendi o Loki por qualquer papel que tenha tido na crise do Baldur. O filho dele também está. Ó, essa casa. Toda essa diversão. Nossa, mano, bugou mesmo, cara. Para de falar disso, brother. Vai chegar amanhã ou daqui a muito tempo. É provável que seja depois. Prendi. Acho que a chave parcial que encontrei caberia aqui. Tá, opa. Ali, ó. Aí, desbugou a voz. Agora vai. Galera, vocês que comentaram comigo, tá? Pô, Kalil, tá muito baixo, né? O som, a voz dos personagens e tal. Galera, do próprio jogo, tá? Que tá assim zoado. Aqui eu tenho um controle de todo o som que vem do game e o som tá perfeito. O problema é a voz dos personagens mesmo no jogo, que tá zoada. São realizados à noite.
Há um destaque para um tal de Salakar. Meu élfico está enferrujado. Receptáculo de almas, acho. É o objeto do cofre. Receptáculo de almas, mano. É peça do Éden. O lado quer uma vítima Jotun e outra Muspelita para concluir o trabalho. Muspelitas matando Muspelitas. O culpado estava decifrando runas élficas. Tem algo a ver com o sacrifício apenas das Rugars mais poderosas. Simara. Tem tantos segredos sobre as atividades do culpado. Só ela e Surt sabem. Tá. Tem mais alguma coisa que eu não tô vendo, meu. Opa! Dá pra subir... Ah! Ixi, cara, como é que eu subo ali? Aê! Segunda área também. Outro lugar de ritual, talvez. Você tem passos leves, Eissa. Está me seguindo? Você foi muito útil, Aesir. Você tem minha gratidão por abrir o cofre. Me conte, o que aconteceu aqui? Estou seguindo o Fedor. Assim como você. Pode me falar o que é isso? Dias atrás, Simara enviou meus melhores guerreiros para o cofre sem me avisar. Não tive notícias deles desde então. Bom, você está suspeitando das pessoas certas. De quem são estes aposentos? O nome dele é Calder, um adepto da magia. Ou Seider, como vocês asgardianos chamam às vezes. É aqui que ele pratica. Não sei o que ele está fazendo, mas não é Seider. Não a que conheço. Está usando uma coisa chamada Salakar. Faz parte de um ritual mortal. E pelo que vi no quarto, a pilha de mortos vai continuar crescendo. Anões, Jotnar, Muspelitas. Não sei do que está falando. Claro que não. Sua madrasta despreza e desconfia de você. Seu pai só desconfia, por enquanto. Com o tempo, graças aos sussurros venenosos dela, ele pode vir a odiar você tanto quanto ela. Mentira! Tudo isso é sua tentativa doentia de me colocar contra eles. Vasculha sujeira por si mesma. Não há outra verdade nela. Aonde você está indo? Atrás do Salakar. Seja o que for, seu pai precisa dele. Pode ser o único trunfo que tenho para salvar meu filho. No mapa, Calder marcou um lugar cercado por água a nordeste. Se ele estiver planejando outro ritual lá, talvez eu consiga entender qual é o valor do Salakar. Salakar. Vá até o lugar do ritual. Bora. Mano, tá ficando bom. Tá ficando bom. A história tá ficando legal, mano. Vambora. Vamos lá, amigão, vamos lá.
Preciso dos seus olhos. Bora. Calvin pode estar próximo. Devo enxergar bem do telhado. Telhado, irmão? Boa. Senhor Calder, com sua permissão, vamos voltar para Issa. Em breve, ainda preciso de vocês. Calder. Guerreiros da Issa, qual o papel deles nisso? Você é um dos capitães dela? Eu e os outros dois que estão aqui. Pensei ter visto algo em você. Forte, resoluto. Venha aqui. Sigrum e Halmstein eram dois dos filhos de Ivald mais admirados. Se tal prestígio é um requisito para os rituais, então Calder está atraindo o Muspelita para a morte. Queria saber se tem como eu observar o ritual de perto. Preciso chegar perto do Calder sem que ele perceba. Talvez um disfarce seja a melhor opção. Juntem-se a mim, escolhidos. Juntos faremos a vontade de Sura. Qual de vocês terá a grande honra? Vamos ver. Vamos lá. Calma. Uou! A maçã do Éden aí. Eita, mano. Caraca, brother. Olha como a voz tá mal mixada, galera. A gente não ouve o que eles falam. Vamos, eu tenho que fugir da área. Vambora, vambora. É, meus amigos, a história tá ficando interessante, né? Tá ficando bem interessante. Galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui, porque daqui meia hora a gente vai começar uma live lá na Ubisoft Brasil, né? Vocês já estão acompanhando lá também, então eu não posso atrasar, né? Aqui as nossas lives a gente dá uma atrasada se for necessário, mas lá não tem como, né? Então peço pra vocês perdão. Amanhã já sai novo capítulo também para vocês estarem acompanhando aqui comigo, ou a gente continua por live, não sei, enfim. Espero que vocês estejam gostando disso, cara. Pô, comenta aí, que me deixa muito feliz, tá? Independente da sua opinião, tô gostando, não tô gostando, eu quero saber o que você acha, tá? Galera, eu vou ficando por aqui, me sigam nas redes sociais se for confortável para você, vai ser um prazer. Mais uma vez, se você assistiu até aqui, coloca lá, hashtag euvitudo. Beleza? Pra eu saber que você assistiu todo o episódio. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo, se Deus quiser. Valeu!